Olá, povo abençoado, tudo bem com vocês? No vídeo de hoje eu trago para vocês mais uma resenha. Eu postei um vídeo de compras no meu outro canal que foi excluído pelo YouTube e vocês pediram para eu fazer resenha do pó bronzer, do iluminador e do iluminador borrifador da Fenza que eu comprei na loja da Menina Mulher Makeup. Eu vou deixar os links da loja todos aqui abaixo, o número do WhatsApp, a página da fanpage, o link pro Mercado Livre, todos aqui abaixo. Os preços estão maravilhosos, estão todos em promoção os produtos da Barbie, então compensa muito você comprar agora, porque quando eu comprei não tava em promoção, agora sim eles estão com os preços maravilhosos, compensa muito. Eu vou começar com o pó bronzer, tá? Ele vem nessa embalagem. Eu vou deixar o preço que ele tá custando na promoção agora, aqui do lado assim. Ele vem nessa embalagem muito linda, rosinha. Aqui dentro, que ele vem assim, de uma tela seca, com esses brilhinhos assim, holográfico, muito lindo. Ele tem essa travinha para abertura. Ó, aqui ele tem um mega espelho, que eu vou tampá-lo. O plástico de proteção. Aqui vem o bronzer e aqui vem a esponja. Vocês podem ver que o meu já tá usadinho, gente. Mas eu não tenho usado ele como bronzer, tá? Por causa do meu tom de pele, gente. Ele não dá pra usar como bronzer. Eu vou fazer um swatch dele pra vocês verem. Vou fazer nessa parte interna, que é mais clara. Que vocês conseguem ver melhor. Porque, ó, ele não dá pra ser usado como bronzer. Eu tenho usado ele muito como um pó. E por ele ter uma textura muito fininha, ó, tá vendo? Dá pra usar como pó. Como pó, eu tenho usado ele muito no dia a dia. Ele tem uma cobertura super boa, uma textura bem fininha. Então eu tenho usado ele muito como um pó. Então, para as meninas de pele negra que quer comprar ele como bronzer, ele não funciona, ele só funciona mesmo como um pó. Mas ele funciona muito bem como um pó. Ele tem uma textura bem fininha, uma cobertura boa. Eu vou deixar o preço dele aqui, como eu já falei. Agora vamos pro pó iluminador. Esse sim é maravilhoso, é lindo, é o melhor iluminador que eu tenho, gente. Muito lindo. Ó, ele vem na mesma embalagem, do mesmo jeito, com a travinha do mesmo modo para abrir. Você aperta esse botãozinho e ele sobe. Um mega espelho. Ele é assim e ele é maravilhoso. Meu já tá bem gastinho, gente. Eu tenho até dó de ficar usando pra não acabar rápido, mas olha. Olha isso daqui, gente, ele é maravilhoso. Eu tenho usado muito ele, tanto para iluminador. Olha só. Gente, que perfeição. Vocês conseguem ver? Coloquei aqui bastante pra vocês conseguirem ver o brilho dele, gente. Ele tem um tom meio que dourado, champanhe. Olha que lindo, muito lindo. Esse aqui pra pele negra, pra qualquer tom de pele, ele dá super bem, fica maravilhoso. Daqui ele dá pra qualquer tom de pele, ele fica maravilhoso. Já usei ele em pessoas clarinhas e negras, morenos, negras, pessoas mais escuras do que eu, ele ficou maravilhoso. Olha o brilho que ele tem, gente. Ele é muito perfeito. Eu tô usando muito ele, tanto como iluminador mesmo, tanto para iluminar o cantinho interno, porque fica perfeito, perfeito, divino. E eu vou deixar também o valor dele aqui. E o último que eu vou mostrar pra vocês é o iluminador com borrifador. Esse aqui é muito, muito lindo, gente. Eu deixo todos os produtos ali de enfeite na caixinha, mas eu uso, tá? E todo mundo sempre pergunta nos meus vídeos que quer resenha e tal. Então por isso que eu resolvi fazer, porque vocês pediram muito. Abrindo a caixinha, ele é muito fofo, gente, isso aqui, ó. Ele tava na Netfarma custando um absurdo de caro. Já vi esse produto aqui no shopping por R$ 60. Muito absurdo. Por até mais do que isso, gente. Só por causa dessa embalagem maravilhosa que ele tem. E lá na loja da Patrícia ele tava custando R$ 23. E agora tá em promoção. Eu vou deixar o preço da promoção aqui pra vocês. Ele é muito lindo. Aqueles, tipo aqueles perfumes de rico, assim. E aí você tem que abrir aqui, ó. Essa travinha, que ele não fica saindo toda hora. Tem duas travas, ó. Tem essa, transparente. E essa. Deixa eu mostrar. E essa que não dá pra vocês verem direito. E eu vou mostrar ele aqui no. Ó. Estão vendo? Ó. Olha o brilho, o poder. E aqui é ele, iluminador. Ó, gente. Vocês conseguem ver? Ele é muito sutil. Quando eu comprei esse iluminador, eu achei. Eu, quando eu vi ele na. Vi esse produtinho aqui, quando eu vi ele na Beauty Fair de uns 2 anos atrás, 1 ano atrás. Eu achei que ele seria um iluminador muito exagerado, sabe? Porque ele é pra rosto e corpo. Eu achei que não daria pra você usar normal. Mas dá, olha só, ó. Ó, uma borrifadinha, ele sai assim, ele é meio um tonzinho amareladinho, ó. Mas quando você aplica, vocês conseguem ver? Eu acho que sim, ó. Olha só, gente, o brilho é muito
Lindo, muito lindo. Não é aquele brilho purpurinado, não. É um brilho que dá pra você usar, tipo, muito. Muito, muito, muito. E pelo preço dele, ele tá muito, muito bom o preço, tá? Então, essa foi a resenha dos dois iluminadores, tanto o borrifador quanto o compacto, e também do pó bronze. Espero muito que vocês tenham gostado. Eu vou deixar todos os links aqui abaixo da loja da Patrícia pra vocês irem lá e conferir, ver que o preço é muito, muito barato, gente. Compensa muito comprar. Principalmente agora com essa promoção maluca que ela fez aí, tá bom? Um super beijo, fiquem todos com Deus. Dúvidas, vocês deixem nos comentários, que eu respondo todos os comentários. E também, se você ainda não é inscrito nesse meu canal novo, se inscreva pra me ajudar, compartilha esse vídeo, gente, vai ajudar na divulgação, porque, tipo, é muito difícil. Eu sabia que era difícil, mas eu achei que seria um pouco menos difícil do que tá sendo, mas tá bom. E eu não vou desistir de gravar, não vou parar, vou continuar gravando do mesmo jeito. Um super beijo, fiquem todos com Deus e até o próximo vídeo. Tchau, tchau.